Olá pessoal, eu sou o Pedrinho e hoje eu vou jogar Arena Zumbi de novo. Bom, então, eu vou com a classe Necromante até a onda 100 no modo pesadelo, ok? Os cristais que eu abri depois no final do vídeo eu vou vir aqui e abrir as caixas. Então, sem perder tempo, vamos lá! Bora correr! Simbora! Pô, já estão tirando quase... Já tô com metade da vida. Tive que descer. Ah, morri. Ih, aqui já era. Aqui eu já ganhei. Brincadeira. Só tava zoando. Eu vou ficar bastante zumbi, né? Então vamos... caiu! Corre! Bom, gente, vamos botar mais zumbi aqui. Bora sentar eles. Mata, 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 mata. Uai. Vou melhorar minha vida. Gente, eu já consigo abrir uma caixa. Nossa. 1, 2, 3. Ó, eu vou pular. 1, 2, 3 e tibum! Pronto. Agora eu vou matar esses zumbis e nascer os meus aqui embaixo. Bom, gente, aqui eu já garanti até a onda 60. 50. 60 é demais. Mas eu vou até a onda 100.
Mas eu garanti até 50. Gente, pra lembrar que a onda 55, esse bicho roxo meu aqui, ele spawna na onda 55, tá? Esse branco roxo que eu spawnei, tá? Ele é bem forte. Bom, agora eu vou explicar o jogo. Pra quem não entendeu ainda o jogo é o seguinte. Tu vai ter que evoluir. Na verdade eu não vou explicar. Eu já postei um vídeo no canal mostrando sobre jogos. E eu expliquei sobre esse jogo aqui. Eu já postei um vídeo. Então é só olhar ali pra quem não sabe. Vou aumentar minha tela pra vocês conseguirem ver. Vai. Esse eu não tava pegando alma. Ó, gente, eu tô com tosse, tá? Então, não reparem. No final do vídeo, eu vou abrir caixas, ok? As caixas do vazio. E eu também vou postar sobre a atualização. Só pra avisar vocês, eu não tenho Robux. Então, eu vou ter que ir na sorte se eu precisar ganhar alguma coisa. Ok? Vai. Gente, pra quem não sabe, eu tenho todas as armas do vazio. E essa foice que eu tô agora, que por sinal é muito bonita, olha isso aqui. Olha essa foice. Sai do meio, zumbi. Espera aí, deixa eu correr pra um outro lugar aqui. Bom, então, gente, eu vou tentar mostrar a foice. Espera aí. Vai. Só vou pegar mais vida aqui, ok? Eita. Tô não conseguindo me bater ainda, esse miserável. Tô matando os zumbis aqui enquanto eu pego vida. Bom, gente, que nem eu falei, eu vou mostrar a foice agora. Como essa ela é bonita pra vocês verem. Olha isso. Olha isso aqui. Essa foice. Ela é muito linda. Ela também recupera minha vida quando eu tô batendo, que nem eu tô fazendo agora, olha. Então ela é muito boa. Olha essa foice. Sai do meio. Ó, gente, a foice. Então, vocês já conseguiram ver. Ó.
Ufa, quase morri. Se não fosse a minha foice, eu já teria morrido. Gente, só falta mais 58 ondas para eu acabar o vídeo. Mas eu não vou ficar falando de acabar o vídeo, né? Vai. Gente, eu vou tentar postar vídeo todo dia, mas de noite aqui no canal, tá? Eu vou tentar. E o próximo vídeo, eu não vou dar spoiler. O próximo vídeo vai ser surpresa. Não, ó gente, depois que eu acabar esse vídeo, eu já vou gravar o outro, ok? Eu não vou esperar pra amanhã. Então, vocês não vão ficar sem vídeo hoje. Se é que eu nem tenho inscrito, né? Só 3 no máximo. Vai. Vamos, mata. Invoca zumbi, invoca zumbi. Invoca. Agora pega a arma. Gente, a classe necromante é muito boa, mas eu vou dar uma estratégia pra vocês. Quem quer ir no modo hardcore e normal. Pra quem quer chegar muito longe no modo normal e você tiver um amigo, que nem eu, que tem a classe Bastião, que eu ainda não mostrei, tem a classe Bastião. Então deixa eu te falar uma coisa. Se seu amigo tem uma classe Bastião e os dois jogam esse jogo, eu vou ter uma estratégia. O seu amigo com classe Bastião vai numa partida e você vai com a classe médico, os dois na mesma partida. O seu amigo com a classe Bastião vai colocar as torretas aqui, vai colocando torreta aqui. Aí você que tem a classe médico e também tem uma parte, e também tem uma torreta que recupera a vida das outras torretas, aí tu coloca 2 torretas. Aí preenche 4 torretas depois do seu amigo, aí coloca 2. 4, 2. Até preencher tudo isso aqui. Aí depois quando preencher tudo isso aqui e não der mais pra colocar, porque aqui no meio não dá pra colocar, aí tu sobe aqui. Coloca 2 coisas aqui, o seu amigo vai colocando, e tu vai fazendo isso. Aqui, aí você chega bem longe. Vai.
Gente, só pra avisar, quem conseguir essa foice, então não vai estar tão forte que nem a minha, porque eu evoluí, aí a minha tá no level máximo, então a tua vai estar no primeiro level, então ela não vai estar tão forte que nem a minha, tu tem que evoluir, aí vai ficar que nem a minha. Agora já tô com 300 fragmentos. Vai, mata. Vai. Mata. Eita, nem vi que eu tava sem nada. Vou ficar aqui perto desses dois bichos aqui. Essa boa, vou ir lá pro outro. Deixa eu ajudar o meu aqui, né, a matar o outro. Gente, mais uma onda. 6, 7. Vai. Peraí, eu preciso fazer uma coisa rapidinho. Vai. Pronto. Consegui 400 fragmentos. Gente, eu vou passar um código pra vocês, tá? DWXP. Eu já passei num vídeo, só que nesse vídeo não saiu o áudio. Aí eu vou passar nesse agora que eu tô conseguindo falar. Bom, então, eu vou mandar aqui no chat o código. O código é o seguinte. Não. Bom, gente, não consegui chegar na onda 100, mas vou girar agora. Girando 2x sorte. Tá, já tenho. 2.500. 5.000.
3 giros. Dois de sorte, 5.000. Não, só tenho 2 giros ainda. Mais um giro. Último giro da sorte. Foi. 5.000. Bom, então, gente, esse foi o vídeo. Já se inscreve no canal. Já deixa aquele like. E tchau. E abrir as caixas. Então, sem perder tempo, vamos lá. Bora correr. Simbora. Pô, já tô tirando quase... Já tô com metade da vida. Tive que descer. Ah, morri. Ih, aqui já era. Aqui eu já ganhei. Brincadeira. Só tava zoando. Eu vou ficar bastante zumbi, né? Então vamos... caiu. Corre. Bom, gente, vou botar mais zumbi aqui. Bora sentar eles. Mata, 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 mata. Vai. Vou melhorar minha vida. Gente, eu já consegui abrir uma caixa. Mata. 1, 2, 3. Ó, eu vou pular. 1, 2, 3 e tibum! Pronto.
Agora eu vou matar esses zumbis e nasceu os meus aqui embaixo. Bom, gente, aqui eu já garanti até a onda 60. 60 é demais. Mas eu vou até a onda 100. Mas eu garanti até 50. Gente, pra lembrar que a onda 55, esse bicho roxo meu aqui, ele spawna na onda 55, tá? Esse branco roxo que eu spawnei, tá? Ele é bem forte. Bom, agora eu vou explicar o jogo. Pra quem não entendeu ainda o jogo é o seguinte. Tu vai ter que evoluir. Na verdade eu não vou explicar. Eu já postei um vídeo no canal mostrando sobre jogos. E eu expliquei sobre esse jogo aqui. Eu já postei um vídeo. Então é só olhar ali pra quem não sabe. Vou aumentar minha tela pra vocês conseguirem ver. Vai. Esse eu não tava pegando alma. Ó, gente, eu tô com tosse, tá? Então, não reparem. No final do vídeo, eu vou abrir caixas, ok? As caixas do vazio. E eu também vou postar sobre a atualização. Só pra avisar vocês, eu não tenho Robux. Então, eu vou ter que ir na sorte se eu precisar ganhar alguma coisa. Ok? Vai. Gente, pra quem não sabe, eu tenho todas as armas do vazio. E essa foice que eu tô agora, que por sinal é muito bonita, olha isso aqui. Olha essa foice. Sai do meio, zumbi. Espera aí, deixa eu correr pra um outro lugar aqui. Bom, então, gente, eu vou tentar mostrar a foice. Espera aí. Vai. Só vou pegar mais vida aqui, ok? Eita. Eu não conseguindo me bater ainda, esse miserável. Tô matando os zumbis aqui enquanto eu pego vida. Bom, gente, que nem eu falei, eu vou mostrar a foice agora. Como ela é bonita pra vocês verem. Olha isso. Olha isso aqui. Essa foice. Ela é muito linda. Ela também recupera minha vida.
quando eu tô batendo, que nem eu tô fazendo agora, olha. Então ela é muito boa. Olha essa foice. Sai do meio. Ó, gente, a foice. Então, vocês já conseguiram ver. Ó. Não, vou morrer. Ufa, quase morri. Se não fosse a minha foice, eu já teria morrido. Gente, só falta mais 58 ondas para eu acabar o vídeo. Mas eu não vou ficar falando de acabar o vídeo, né? Vai. Gente, eu vou tentar postar vídeo todo dia, mas de noite aqui no canal, tá? Eu vou tentar. E o próximo vídeo, eu não vou dar spoiler. O próximo vídeo vai ser surpresa. Não, ó, gente, depois que eu acabar esse vídeo, eu já vou gravar o outro, ok? Eu não vou esperar pra amanhã. Então, vocês não vão ficar sem vídeo hoje. Se é que eu nem tenho inscrito, né? Só 3 no máximo. Vai. Vamos, mata. Invoca zumbi. Invoca. Agora pega a alma. Gente, a classe necromante é muito boa, mas eu vou dar uma estratégia pra vocês. Quem quer ir no modo hardcore e normal. Pra quem quer chegar muito longe no modo normal e você tiver um amigo, que nem eu, que tem a classe Bastião, que eu ainda não mostrei, tem a classe Bastião. Então, deixa eu te falar uma coisa. Se seu amigo tem uma classe Bastião e os dois jogam esse jogo, eu tenho uma estratégia. O seu amigo com classe Bastião vai numa partida e você vai com a classe médico, os dois na mesma partida. O seu amigo com a classe Bastião vai colocar as torretas aqui. Vai colocando torreta aqui.
Aí você que tem a classe médico e também tem uma parte, e também tem uma torreta que recupera a vida das outras torretas, aí tu coloca 2 torretas. Aí preenche 4 torretas depois do seu amigo, aí coloca 2, 4, 2, 4, 2, 4, 2. Até preencher tudo isso aqui. Aí depois quando preencher tudo isso aqui e não der mais pra colocar, porque aqui no meio não dá pra colocar, aí tu sobe aqui, coloca 2 coisas aqui, o seu amigo vai colocando, e tu vai fazendo isso, Aqui, aí você chega bem longe. Vai. Gente, só pra avisar, quem conseguir essa foice, então não vai estar tão forte que nem a minha, porque eu evoluí, aí a minha tá no level máximo, então a tua vai estar no primeiro level, então ela não vai estar tão forte que nem a minha, tu tem que evoluir, aí vai ficar que nem a minha. Agora já tô com 300 fragmentos. Vai, mata. Vai. Mata. Eita, nem vi que eu tava sem nada. Vou ficar aqui perto desses 2 bichos aqui. Deixa eu ajudar o meu aqui, né? A matar o outro. Gente, mais uma onda. 6, 7. Vai. Peraí, eu preciso fazer uma coisa rapidinho. Vai. Pronto. Consegui 400 fragmentos. Gente, eu vou passar o código pra vocês, tá? DWXP. Eu já passei num vídeo, só que nesse vídeo não saiu o áudio. Aí eu vou passar nesse agora que eu tô conseguindo falar. Bom, então,
Eu vou mandar aqui no chat o código. O código é o seguinte. Não! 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 Bom, gente, não consegui chegar na onda 100, mas vou girar agora. Girando 2x sorte. Tá, já tenho. 2.500. 5.000. 3 giros. Dois de sorte. 5.000. Não. Só tenho 2 giros ainda. Mais um giro. Último giro da sorte. Foi. 5.000. Bom, então, gente, esse foi o vídeo. Já se inscreve no canal. Já deixa aquele like. E tchau!